Olá pessoal, sejam todos bem-vindos mais um evento aqui do Estratégia Concursos. Meu nome é Roberto Almeida e hoje eu estou com uma pessoa muito especial para fazer aqui um bate-papo bem bacana com a Nasli, ou a, a, a Nasli que é aprovada aí em vários concursos, especialmente da área de controle e também alguns da área fiscal, Nasli Filipine no resultado preliminar do TCU. Tá em segundo lugar, passou na CGU, passou no ISS Guarulhos. Nasli, seja bem-vinda e muito obrigado por aceitar o nosso convite para essa entrevista. Boa noite, professor. Obrigada pelo convite. É uma alegria enorme fazer a entrevista com você, porque usei tantos materiais seus, <laughs> que é uma, um prazer te conhecer pessoalmente. É, quer dizer, a distância, mas quase que pessoalmente. <laughs> é o pessoalmente dos tempos modernos, né? É isso aí. Que legal. Nasalie, eu quero começar aqui a nossa live. Primeiro, assim, pedi, vou pedir desculpas rapidamente pro pessoal, que a gente atrasou um pouquinho, porque aqui em casa deu uma zica em tudo que podia dar hoje. Até tinha aula, hoje, às duas da tarde, eu não consegui fazer a aula. E aí eu tava ajustando aqui com a para pra aula poder funcionar. Então, peço desculpas para vocês. Mas tá tudo certo. Nós vamos aqui até mais ou menos uma horinha aqui de bate-papo, porque tem muita gente querendo te conhecer, tem muita gente querendo saber quais são as suas dicas. <laughs> mas antes eu quero fazer uma confissão. Tá? Pode é, fazer. A confissão que eu vou fazer é a seguinte: é, tem um fã-clube seu aqui em casa e a sua fã número um se é chama mesmo? Aline Almeida. <laughs> Obrigadão, hein? A Aline falou pra te mandar Ado, um abraço. Eu, Oi? Eu ouvi muito o seu material e o da Aline, que ela participou do projeto da nova lei de licitações. né? Às vezes eu ouvia vocês dois, então eu sou fã dos dois também. Que legal, que bacana. E eu descobri hoje também que o seu namorado também é concurseiro, né? Que legal, que bacana. Também é concurseiro. Que é legal. bom assim, né? Porque a gente tem que abrir mão de muita coisa estudando para concurso, e quando o namorado, marido, também é concurseiro, ajuda nesse processo. Que legal. Nasli, vamos lá. É, para a gente poder começar aqui a nossa entrevista, eu queria, é, num jogo rápido assim, vou fazer uma pergunta bem genérica que você responde da forma que você achar mais justo. Quem é a Nasli Filipine? <laughs> Bom, a Nasli até 22 de maio desse ano era uma estudante, É né? O que eu mais fiz nos últimos anos é, foi estudar, tô começando na faculdade, depois para concurso, e agora, depois do concurso do TCU, finalmente parei de estudar, então tô Explorando outros lados da vida, voltei para a academia, que fazia anos que eu não ia, até me atrasei para conversar com você porque eu estava na academia. Então agora que eu finalmente parei de estudar, estou explorando outros lados da vida, hobbies, leitura, academia e tal. Legal. É, e, e partindo um pouquinho mais para esse aspecto acadêmico, né? A sua formação. É, eu vou fazer duas perguntas que eu já te fiz antes, mas que agora eu quero fazer ao vivo. A sua formação tá e por que concurso público? Bom, eu sou formada em engenharia de computação. Eu me formei no finalzinho de 2017. E durante a faculdade eu trabalhei em três empresas diferentes. E o ritmo assim era muito acelerado, né? Apesar da carga horária no papel ser oito horas, várias vezes eu trabalhei doze horas. E eu comecei a ver que ia ser difícil manter a qualidade de vida que eu queria na iniciativa privada, né? Que eu ia ter que acabar é, abrindo mão da minha vida pessoal em prol do trabalho, e eu estava tentando equilibrar as duas coisas. E foi no concurso público que eu vi uma saída para tentar ter um trabalho que me satisfaça, com boas remunerações, mas que também é, me proporcionasse a qualidade de vida que eu estava buscando. Legal. E, e nasle, assim, você tem umas aprovações aí na área fiscal. Na verdade, eu vou começar o seguinte: é, no, no, na sua vida de concurseira. Você tem um histórico bem bacana de aprovações. Mas vamos contar assim tudo, como é que foi a sua jornada como concurseira, até chegar né, no final aí, digamos assim, TCU barra CGU nessa dobradinha. Tá bom, foi longa. Eu comecei no início de 2018. É como muita gente, eu comecei estudando para a Receita Federal, né? E lá em 2018, já fazia acho que três ou quatro anos que não tinha concurso da Receita, então eu já estava. Como se fosse quente, vai sair, vai sair. Eu comecei estudando na maior pressa para Receita. Tanto é que em 2018 saíram até uns fiscos estaduais, né? Você faz Goiás, você faz Santa Catarina, eu não fiz porque eu não queria desfocar da receita, porque na minha cabeça estava saindo a receita. E aí foi só em 2019 que eu vi que a receita realmente estava longe, que eu comecei a abrir as portas para outros concursos. E aí em 2019 saiu um monte de SS. E meu primeiro concurso sim, que eu foquei, fora a receita, foi o ISS Guarulhos, que foi minha primeira aprovação. É... Aí logo depois, eu foquei no ISS Campinas, que era um concurso que era muito, muito bom, na minha opinião. Nesse meio tempo de ISS Guarulhos e Campinas, eu acabei prestando outros ISS, mais pelo treino, que eu acabei passando também. Foi ISS Itapevi, ISS Valinhos e ISS Campo Grande. E aí, logo após o ISS Campinas, na, nas duas últimas semanas, assim, o presidente do TCU, que então era o, o José Múcio, né, se eu não me engano, anunciou que teria concurso em 2020. E desde que eu comecei a estudar, eu tinha uma... Bom, quando eu comecei a estudar, de fato, eu nem conhecia o TCU. É, aí, logo no começo, assim, estudando Direito Constitucional, fazendo questão e vendo os professores do TCU... Eu comecei a nutrir uma admiração pelo TCU, eu via que os professores que eram de lá eram muito bons, e, e o TCU ficava ali na, na Avenida Paulista, perto da casa do meu namorado, então eu passava sempre na frente ali também, e assim, ah, legal, o TCU e tal. Aí quando veio essa notícia do que talvez tivesse concurso em 2020, é, eu tinha acabado, eu já tinha garantido umas aprovações na área fiscal, então eu estava mais tranquila que alguma coisa eu tinha. E a Receita Federal estava longe, o ICMS São Paulo, que era outro concurso que me atrairia, estava longe. Eu falei: ah, então eu já garanti algumas e não tenho nada a perder nesse momento, vou estudar para o TCU. Aí fui lá uma conta de quanto tempo eu precisaria para cobrir a diferença. Na época, eu estimei que eu precisaria de pelo menos seis meses só para ler as matérias diferentes, e já achei que não ia dar tempo, né? Isso aí era outubro de 2020. Aí veio a pandemia, o edital do TCU não saiu, e eu fiquei a pandemia inteira estudando para o TCU. É, quando saiu lá o edital do TCDF do TCRJ, eu decidi não prestar. Eu não tinha começado a pandemia, porque o TCU estava quase soltando o edital. Mas aí, com a pandemia, o TCU segurou o edital, e quando esses concursos foram retomados, eu decidi focar no TCDF. Então, aí, na retomada até a prova, teve uns três meses, eu tentei pegar as matérias diferentes. É, em relação ao TCU, né? E aí eu acabei passando nesses dois também, o TCRJ e no, no TCDF. E aí eu, desde o ano passado, desde setembro, eu estava eu no TCDF até ontem, aí eu, agora eu estou na CGU, é, e aí eu me mantive estudando lá no TCDF para o TCU, foi muito bom porque eu já comecei a trabalhar como auditora de controle externo, então algumas coisas que a gente estuda. Que você acha que você entendeu, na verdade você não entendeu, né? E aí só trabalhando mesmo que você vai entender. E aí eu me mantive estudando para o TCU, foco total TCU, e eu acabei fazendo a prova da CGU também, achando que talvez desse para passar nos dois, e foi, foi o que aconteceu. Então, ontem eu também posso na CGU e vou ficar lá até, até o TCU chamar. É porque o, o Tribunal de Contas da União, o concurso ainda, na verdade, não acabou, né? Porque a gente tem Sim. ainda a análise dos recursos, né? Da prova discursiva Sim. e tem o curso de formação ainda, né? porque Sim. a expectativa é de nomeação talvez em dezembro, então tem bastante tempo ainda. Uhum. Porque só para o pessoal entender, a CGO até está fazendo um curso de formação, mas é um curso de formação, assim, já como servidor, né? Que, na verdade, não é uma fase do concurso, é mais uma ambientação dos novos servidores. Já o TCU prevê o curso de formação como fase do concurso, né, de caráter eliminatório, então a gente ainda teria mais essa etapa e aí seria aquele momento que você iria fazer o curso de formação, depois aguardar a nomeação efetiva, então a gente tem ainda um, um bom prazo para conhecer bem a CGU também aí pela frente, né. É. Mas, nas olha só, então eu vou tentar fazer um resumo, porque o histórico aqui <laughs> tá é, bom. É, é, é muito bacana, né. É, eu diria que você teve uma sequência aí de ISS, né? são os Fiscos Municipais, para o pessoal entender, Secretaria da Fazenda dos Municípios. É, eu acho que dá para gente destacar aqui o ISS Guarulhos como primeiro lugar, né? o um concurso público que você é, passou, inclusive o Tanaka também. Mandar um abraço para o Tanaka que também passou no concurso do ISS Guarulhos. Depois você deu uma. Estava pensando ali em, em, em receita, né? Começou a dar uma olhadinha aí, na uma namoradinha nesses físicos estaduais, e aí, de repente, pá! Tribunal de contas da União, área de controle. Veio a pandemia, e como a gente falou, né? A pandemia, quem soube usar a pandemia a seu favor, porque teve gente que desistiu na pandemia, e quem soube usar a pandemia é, esse tempo extra acabou permitindo que você passasse no TCDF e também no, no TCE do Rio de Janeiro, que seria um concurso que você, a priori, nem prestaria, né? Isso. Inicialmente. E aí depois é, essa dobradinha TCU CGU e eu diria que é o seguinte os concursos do TCU e da CGU vieram num nível de dificuldade tão alto que eles privilegiaram os candidatos que é, mesmo que não tivesse aquela especificidade de algumas matérias né porque é, ainda que as duas, os dois concursos sejam área de controle tinha muita diferença de conteúdo programático e de peso é o TCU com foco em análise de dados e estatística ali, definindo 25% é, da prova, coisa que na CGU sequer tinha, né dependendo da área que você prestasse. Então tinha essa questão do peso também das disciplinas. Mas a prova veio num nível de dificuldade tão alto que aquele concurseiro que tinha bagagem de concurso, que soube lidar com a prova tão difícil, conseguiu ir bem. E é o teu caso, né? É no resultado preliminar da discursiva, segundo lugar no TCU, e, salvo engano, terceiro lugar também na CGU, não foi isso? isso exatamente e foi exatamente isso que você comentou assim na, na prova da CGU eu não estudei as matérias específicas tipo ah nem lembro os nomes assim organização da CGU são as matérias que eu quase zerei mas por exemplo direito administrativo tava num nível pesado assim de jurisprudência e acho que acabei tirando a diferença nessas matérias que estavam mais pesadas sabe a afo veio com uma pegada mais economia e na CGU não caía economia mas eu tinha estudado economia para TCU então, acho que nessas matérias que talvez o pessoal tirou uma nota menor, eu garanti uma nota maior e aí compensou as matérias específicas da, da CGU que eu não estudei. E também teve um grande resultado na discursiva da CGU, né? Na discursiva você buscou também muitas posições na CGU. É, foi. Eu acho que antes do, da discursiva, se eu não me engano, eu estava em 11º. Não tenho certeza. Eu acho que era 11º. Hum. Aí eu acabei subindo para... É, eu não sei se eu já subi para terceiro antes do recurso ou depois do recurso. Você pode ver que minha memória não é muito boa, faz pouco <risos> tempo. <risos> Mas eu fiz recurso, eu ganhei um ponto no recurso e no resultado final eu tô em terceiro na CGU, né? Que legal. É, Nasli, e aí vamos tentar entender agora a tua sistemática de estudos, né? Então a gente pode pegar aqui que você começou a estudar em 2018, né? Mais ou menos isso. Então a gente isso. fala aí de quatro anos de bagagem nesse período. E. Em algum. Como é que foi a tua jornada estudo-trabalho? Porque, pelo menos ali na reta final do TCU, você estava trabalhando no TCDF, né? Isso. Bom, quando eu comecei é, a estudar, é, eu estava só estudando, né? minha família entendeu, deu apoio. Só entre e a aspas. Minha, o meu obje... É, só estudando. E o meu objetivo, assim, era ser aprovada em um ano e meio, talvez. Era o que eu achava que talvez fosse possível. E aí, eu de fato fui aprovada nesse prazo, né? Do ISS, o ISS Guarulhos foi em maio de 2019. Então, eu tava estudando fazia um ano e cinco meses. E é, o mais problema foi que tanto Guarulhos quanto Campinas não chamaram em 2019, e aí veio a pandemia. E aí enrolou tudo e não chamava, não chamava. Então, eu fiquei um tempão só estudando, até ser nomeada no TCRJ e no TCDF. Então, a maior parte do meu estudo, eu só, né, durante a maior parte do meu estudo para concurso, só estudando. Aí nessa reta final do TCDF, né, que faz mais ou menos 11 meses que eu, tô, que eu tava no TCDF, aí eu fiquei conciliando trabalho e estudo. Uma vantagem foi que o TCDF é, tem uma de trabalho de 6 horas, né? Então eu trabalhava só à tarde e aí eu acordava bem cedo e estudava de manhã. E aí estudava sábado o dia inteiro, domingo o dia inteiro. E é muito curioso, assim, porque quando eu só estudava, eu conseguia. Estudar umas... Antes, sem, em período sem edital, né? Umas 37, 38 horas líquidas. E aí, quando tinha edital, eu conseguia aumentar para umas 42, 43. E quando eu estava estudando e trabalhando, eu consegui manter 34 horas líquidas. Então, é uma coisa meio esquisita de pensar, né? Eu comecei a trabalhar 30 horas por semana e eu mantive quase que a mesma carga horária. Mas é porque eu abri mão totalmente do final de semana... E eu tava longe da minha família, né? E tava só eu e o Rodrigo, meu namorado, e eu entendia total, assim, que era só estudo e a gente não fazia nada no final de semana, então acabou que nessa reta final eu precisei abrir mão de mais coisa e acabei mantendo quase que a mesma carga horária de quando eu só estudava. É, só para o pessoal entender, a gente tá falando de carga horária semanal, né? A gente tá falando aqui de Isso, 34 semanal. horas de semana. Então, vamos, vamos pegar aqui 35 horas semanais. A gente tava tá falando de 5 horas líquidas por dia. É, aproximadamente a isso. gente vê que assim claro quando está trabalhando é lógico não dá para fazer muito mais do que isso mas mesmo num período é, de foco nos estudos é, vamos dizer assim ó, você tem uma bagagem enorme são quatro anos estudando né numa rotina uhum. bem definida mas não existia aquele é, vamos dizer assim é, um exagero também né? existia uma um, uma disciplina um planejamento Sim. mas não em nenhum momento você quis resolver o seu problema em um mês por exemplo não não eu sabia que eu ia estudar por no mínimo no mínimo um ano comecei com, sabendo que era um ano e meio assim que foi o tempo da minha primeira aprovação e aí tentava manter uma rotina sustentável assim a se você perguntar para minha família eles vão falar que eu era radical, que eu estudava demais, porque eu estudava o dia inteiro, mas é que eu fazia pausa para é, passear com meu cachorro, depois do almoço eu dormia um pouquinho para não ficar com sono durante o estudo, então era uma coisa mais sustentável a longo prazo, sabe? É, já nessa reta final trabalhando e estudando foi um ritmo bem, bem é Intensos. Eu não teria conseguido manter o trabalho e o estudo assim por quatro anos de jeito nenhum. Se eu tivesse sem edital, eu teria reduzido um pouquinho, pelo menos o domingo à tarde, assim, porque chegou na última semana e não estava aguentando mais. Legal. Eu, eu digo isso, Nasli, porque é, a minha jornada de concurseiro foi mais curta do que a sua. E eu era aquela pessoa, até porque a, a pandemia proporcionou isso, né? Porque com certeza a tua jornada teria sido é. mais curta se não tivesse um ano e meio de concursos bloqueados aí, né? É, mas Sim. eu digo o seguinte, quando eu estudei, é, eu vivia atrás do edital, né? Então eu lembro que tinha uma época que eu chegava a fazer as é, absurdas, né? Quase 70 horas numa semana. Mas isso é, a gente tá falando de 10 horas líquidas dia. É, e Sim. eu falo isso no meu vídeo, na, na época do meu depoimento, que eu estava sacrificando a minha saúde. E era literalmente sacrificando. E, é claro, para não, não, para ficar bem claro, eu não passei mais do que 40, 50 dias nesse ritmo. E é óbvio que em algum momento ou outro eu devo ter falhado é, nessa meta aí. Era insustentável. Não tinha como ficar 30, mais do que 30 dias, vamos dizer assim, num ritmo desse. Se eu. Se estudar hoje, eu acho que teria sido muito mais, é, é, teria uma qualidade muito maior, né? Distribuir melhor, cinco horinhas líquidas por dia, bem distribuído, ia funcionar é, muito melhor é, da forma como você estudou. Então é muito bacana o pessoal entender que às vezes só olhar para número, número não é o que resolve, é uma qualidade também muito boa. Por Bom. falar em qualidade, deixa eu fazer uma outra pergunta agora que todo mundo gosta de saber. É, eu costumo falar que existe uma, um tripé quando a gente fala de aprovação: fonte de conteúdo, revisão e questões. Eu chamo de fonte de conteúdo é, aquele material de onde você vai absorver a teoria, a base para o estudo. Normalmente o PDF ou a vídeo aula ou até eventualmente livros, manuais, etc. E tal. Às vezes a lei seca vai ser a fonte de conteúdo. Enfim, é o teu material de estudos. Vamos dizer assim o que eu chamo de fonte de conteúdo. Como é que você estudava? Essencialmente assim, qual que era a sua principal fonte de conteúdo? Era o PDF? Era o vídeo? Tinha alguma outra coisa? Como é que você fazia para estudar? 99,9% PDF. É, videoaula eu usei mais nessa reta final do TCU, que teve aquelas é, revisões, aquelas aulas de jurisprudência específica para a GV, que aí estavam só em vídeo, eu assisti. Mas todo o meu inicial de aprender as matérias foi tudo PDF tava é, vídeo aula muito excepcionalmente assim por exemplo ah, eu tava indo de ônibus de Sorocaba São Paulo eu morava em Sorocaba e o Rodrigo meu namorado morava em São Paulo às vezes eu ia de ônibus para lá e aí para não perder o tempo de estudo no ônibus e eu não conseguia ler que me dava tontura aí eu assistia uma vídeo mas era uma coisa muito muito residual é porque eu me dava bem com PDF e eu conseguia é, assistir mais rápido, né? Nessa reta FCU, como eu falei, eu assisti os vídeos de jurisprudência e assisti também a grama de sábado à noite, era assistir Adriana Figueiredo com o curso de português. Ô, Nasli, só um pouquinho, porque deu uma travadinha. É, você estava falando que você era quase sempre o PDF, é, que Isso, você usava sim. o vídeo eventualmente na, na, no deslocamento de Sorocaba, São Paulo. Isso. E na reta final você usou o vídeo para jurisprudência e aí você começou só a falar das aulas da Adriana Figueiredo eu perdi. Isso mesmo. É, eu usei na reta final para jurisprudência e aí o meu programa de sábado à noite, assim, o relaxamento depois do estudo de sábado era assistir a Adriana Figueiredo lá português da FGV. É, então foram esses os vídeos que eu assisti, mas durante a maior parte do meu estudo foi só PDF mesmo incrível, né? Como as pessoas têm diferentes é, formas de passar o tempo, né? É, sabadão, a gente usa eu, eu usar a seguinte frase: enquanto descansa, carrega pedra, né? Então tem um momento de lazer. Era assim, é lógico, né? Que as, as aulas da Adriana são sempre aulas maravilhosas. E a FGV não poderia. Mas só de desligar um pouco do PDF, ser vídeo, hum. e ela também é super bem-humorada, já. Ah, já parecia que eu tava começando a relaxar assim no sábado à noite, sabe? Que legal. <laughs> então, nesse período, eu usei, eu usei os vídeos. Eu vou até contar um, um segredo rápido com vocês. É, às vezes a gente tenta sempre se aperfeiçoar como professor, né? E a Adriana é um sucesso inquestionável. E aí, às vezes, a gente para para assistir algumas aulas dela e o curioso é que aquela Adriana que tá dando aula para vocês é a mesma Adriana que tá na mesa de um bar tomando uma cerveja com a gente ela é daquele jeito descontraído essa pessoa tão querida mandar um abraço um beijão para Adriana também que eu sou fã também dela é muito bacana ver que ela conseguiu ajudar vocês nessa jornada que legal outra pergunta Deixa um abraço ainda... e um agradecimento também pelos vídeos que legal outra pergunta que eu faço você usou os vídeos de jurisprudência tipo aquela maratona minha com a Nelma essas coisas é. do tipo e você usou também a hora da verdade essas revisões em vídeo na reta final? Não, essas revisões que eram mais em cima da hora, assim, da prova ou uma semana antes ou até a revisão de véspera, eu não assistia por dois motivos. É, primeiro porque eu preparava meu próprio material assim de revisão final, de tentar absorver o máximo possível na última semana. Então a minha última semana sempre estava meio conturbada, eu não tinha tempo. E, segundo, por uma questão psicológica, que se eu ouvisse alguma coisa no vídeo que eu não soubesse, eu não lembrava, eu ia ficar abalado para a prova. Então, eu seguia com o meu resumão aí de véspera. Que legal. É... É, Nasli, também o pessoal está fazendo aqui até uma pergunta do Fabiano. Quem quiser. Ah, deixa eu fazer duas coisas. Primeiro, galerinha, deixa o like, compartilhe essa live aí para a galera poder, porque isso aqui é uma fonte de conhecimento, né? Conhecimento na prática, conhecimento que deu certo. Então, pessoal, para compartilhar aí, além de deixar o nosso like. É, e a pergunta que o Fabiano fez aqui: ó, quantas matérias por dia você estudava? Como dividir essas matérias, né? Porque a gente está falando de um concurso que tem um, um conteúdo programático enorme, né? Então, nessa sua carga horária, eu vou, eu vou usar o 5 horas líquidas, que era mais ou menos que a gente tem aqui, mas eu sei que variava. Mas mais ou menos como que você distribuía essa sua carga horária de certo. Aula. Bom, é, vou começar lá do comecinho, porque foi uma coisa muito gradual, né? É, lá no comecinho, quando eu estudei, comecei a estudar para Receita, eu é, montei um ciclo de estudo via as seis matérias que mais caíam na área fiscal, incluindo Receita, Fisco Estadual e Municipal, e comecei estudando por elas. Se eu não me engano, era português, RLQ. Em matemática financeira, constitucional, administrativo, tributário e contabilidade. Eu comecei com essas seis. E aí eu estudava meio que duas horas de cada uma por dia. Então, segunda, quarta e sexta eu estudava três matérias, terça, quinta e sábado as outras três matérias. Esse foi meu ciclo inicial, né? Aí, conforme você vai acabando as matérias, você tem que incluir outras. Então, eu deixava as matérias que eu já tinha acabado com uma carga horária reduzida e aí quão reduzida, dependia da importância da matéria, tipo, raciocínio lógico, que não é tão importante, eu ia bem, às vezes era 15 minutos por semana, uma carga horária ínfima só para relembrar. Mas, tipo, administrativo, que era muito conteúdo, aí já ficava, sei lá, duas horas por semana, ao invés das antigas, seis horas por semana de estudo. E aí, com o tempo que eu liberava, eu inseria outra matéria, sempre buscando a que tinha melhor custo-benefício, qual eu ia aproveitar para o maior número de concursos possíveis. Conforme eu fui chegando no fim, né, do edital do TCU, tinha, tipo, 20 matérias no meu ciclo de estudos, porque não tinha o que fazer, né? Eu tinha que revisar elas, não ia esquecer, e aí, meio que eu dividi as 35 horas semanais, pra, não sei se eram 20 matérias, 18, sinceramente eu não lembro, mas enfim, eu dividi as minhas 35 horas semanais, Nessas 18 matérias, com a mesma lógica de priorização. Então, tipo, o português era 40 minutos sábado à noite, e eu assistia a Adriana Figueiredo, às vezes, até no vezes três. Então, 40 minutos, na verdade, seriam, sei lá, duas horas de vídeo. É, administrativo, nessa reta final, eu estudei demais, né? Então, às vezes, era, sei lá, cinco horas da minha semana. Então, nessa reta final do TCU, foi meio atípico, porque eu estava com um volume muito grande de matérias, e estudando as 35 horas semanais lá, eu dividia mesmo... Na minha semana, eu via todas as matérias e alocava o tempo que eu julgava mais importante, pelos pesos do edital e também pela minha familiaridade com a matéria ou nível de dificuldade. Então, tem é, algumas coisas aqui que são interessantes do que você coloca de aprendizado, né? Primeiro, começa com o um ciclo básico, vence o ciclo básico, vai vencendo, né? Óbvio que a gente não vence as seis ao mesmo tempo, vence algumas e outras não. não. Nunca sai do ciclo a matéria. A matéria que entrou não sai mais até o final. Não. A diferença é que venceu a matéria, diminui a carga horária. E o quanto de que diminui é uma subjetividade conforme a sua percepção do quanto que você domina a matéria e do quão importante é essa matéria. E as novas Exatamente. matérias inseridas no seu ciclo são dentro de uma relação custo-benefício. Estou é, com seis matérias. Venci uma, vou inserir uma, a sétima matéria. Eu vou olhar no hall de concursos públicos que eu pretendo prestar, e insiro aquela que aparentemente me serve melhor. Vou tentar pegar aqui uma situação hipotética. Vamos supor que você começou com português, administrativo, constitucional, raciocinológico. Diz aí mais duas. Por Tributário favor. e contabilidade. Foi Tributário assim que eu comecei. Foi e contabilidade. É, foi acrescentar, por exemplo, ali na frente, auditoria ou o AFO, por exemplo. Exatamente, né, que seria... foi a auditoria. Porque <laughs> eu estava então, estudando mas... para área fiscal ainda, a auditoria era mais importante que AFO. Na área vai acrescentando fiscal, né? conforme essa relação custo-benefício, vai tirando e deixando as revisões. Legal. Exatamente. Assim, é. em alguns momentos eu até tirei matérias que eu já tinha estudado, mas quando eu estava mudando de foco, né? Então, por exemplo, quando eu mudei da área fiscal para a área de controle, eu abandonei totalmente direito tributário e desde 2019 eu não estudo. Mas aí foi esse assim, replanejamento mais... Mais intenso, porque eu estava mudando de área, mas quando eu estava mantendo foco no TCU, em nenhum momento eu tirava uma matéria que eu já tinha estudado. Legal. É, e Nasli, e como é que você organizava a sua revisão nesse processo? Né? Assim, vamos fazer duas perguntas numa só, depois eu tenho uma outra pergunta interessante. Como que era a sua sistemática de revisão? O que, que é revisar? Né? Porque até essa, esse conceito do que é revisar é um conceito subjetivo. Mas como que era o teu processo de revisão? Como você, é, vamos, vamos pegar assim. De quanto quanto tempo você revisava? E como que você essencialmente revisava e ou preparava a sua revisão? Porque tem esse processo Sim. também, né? Certo. É, quando eu comecei a estudar, eu tentei fazer aquele método lá sete... Um dia, sete dias, um mês, né? E durante, sei lá, um mês eu fiz isso e aí comecei a me enrolar, porque as revisões estavam ocupando mais tempo do que o estudo novo e eu tava ficando... Ansiosa, que eu não estava adiant... avançando, aí eu adotei uma sistemática um pouquinho diferente. É, eu estudava uma matéria até o fim, então, tipo, direito constitucional, eu ia lendo os PDFs, lendo, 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 e eu, ac... eu ia lendo e grifando, né? Grifando o mínimo possível, mas que formasse um texto coerente para depois bater o olho e saber, claro, o conteúdo. E aí, quando eu acabasse de ler todos os PDFs, eu voltava e fazia uma revisão geral dos meus grifos. Então, foi o que funcionou melhor para mim, porque eu já tinha uma visão geral da matéria. Por exemplo, contabilidade. Tem algumas coisas do PDF00 que você precisa de uma coisa que está no PDF mais para frente, não, não tem jeito, não é porque o PDF está mal feito, assim, você precisa da lógica da matéria. Então, fazer essa revisão geral ao final me ajudava a consolidar a matéria, porque eu já tinha o conhecimento lá do fim. E aí, quando eu estudava de novo começo, tudo fazia sentido e se encaixava. Então eu acabei, né? Então primeiro eu estudava uma vez grifando. Quando eu acabava tudo, eu relia meus grifos e nesse momento eu me preocupava em preparar um material de revisão mais sucinto, porque eu pensava, ah, quando sair um edital, eu não vou reler todos os grifos de novo, é, porque não vai dar tempo. Assim, eu, eu era meio lenta, acho nesse nesse aspecto. É, então eu me preocupava em preparar um material de revisão da, no segundo momento de revisão. E aí, dependia muito da matéria. Então, por exemplo, constitucional, que basicamente é a Constituição, eu tinha a Constituição, a Lei Seca, e eu adicionava comentários na Lei Seca, tipo jurisprudência, ou algum entendimento mais relevante, ou algum código de alguma questão que eu errei e precisava voltar. Aí, minha revisão futura se baseava essencialmente na Lei Seca comentada. E algumas matérias mais teóricas, tipo direito, é, controle externo. É, a partir dos seus resumos do final do PDF, eu acrescentava umas notinhas com comentários extras que eu achava que ainda eram relevantes além do que estava no resumo. Então, cada matéria tinha uma peculiaridade, mas em todas eu me preocupava, nessa segunda passada, de preparar um material de revisão sucinto, com a lógica de que se sair o edital, eu preciso revisar tudo de forma rápida. E aí, assim, eu só ia fazer essa revisão depois do edital, porque enquanto não tinha edital, eu ficava só fazendo questão. Eu revisava por meio de questão, mas eu eu fazia as questões de um modo bem cuidadoso, assim, não era só fazer a questão para fazer o máximo possível, não era. Era para absorver o máximo possível. Então, se tinha qualquer coisa na questão que eu não entendia, eu voltava nos PDFs e procurava minhas anotações para tentar ter certeza que eu entendia a questão. Então, só resumindo, que eu não sei se ficou confuso, eu falei muita coisa. Primeiro eu estudava, mar, é, grifando. Depois eu relia os grifos e me preocupava em preparar um Material de segunda revisão, material mais sucinto. Aí eu ficava fazendo questão indefinidamente até sair um edital. Quando saiu o edital, eu relia meu material de revisão que eu tinha preparado. Show de bola! Então, Nasa, é porque existem muitas fórmulas mágicas hoje na internet, né? E <laughs> eu acho que muitas pessoas que defendem as fórmulas mágicas, próprias pessoas não, a, não as aplicam ou não aplicaram elas durante o seu processo de estudos. E a gente, na hora de botar a mão na massa, é, é sempre diferente, né? E deixa eu só ver assim, então, é porque quando eu estudava, eu, tô, eu não estou falando nem de concurseiro, eu tô, vou colocar a minha época de faculdade, né? Minha formação, sou formado em educação física e eu estudava muito na faculdade, né? O pessoal acha que o pessoal da educação física não estuda, eu estudava <laughs> que nem um louco, né? Eu pegava, aqui é porque, aqui a minha estante é do direito, aqui atrás, estante é da, da educação física, da fisiologia, da nutrição, que é da minha esposa, fica aqui do outro lado. Eu pegava um livro de fisiologia, o livro tinha lá mil e tantas páginas, e era aqueles livros né? Eu li o livro inteiro, da primeira à última página. Não importa se eu estava entendendo, se eu não estava entendendo, e eu com meus marca textos eu detonava um marca-texto, acho que a cada três dias, sei lá. Ia lá com o marca-texto, uhum. marcando tal, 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 tal. Li o livro inteiro. Aí depois, eu ia lá e revisava aqueles tópicos é, mais ou menos que eu entendia. Então eu tinha. Eu não vou chamar de leitura dinâmica, porque não era bem uma leitura dinâmica, mas eu tinha. Um, um, a minha principal preocupação. Nesse momento, não a principal, mas uma das minhas preocupações, era concluir aquele livro num prazo curto. Então, eu não sei se você tinha mais ou menos essa ideia. Na primeira leitura, o objetivo é destacar os pontos mais importantes. Aí o pessoal fala, ah, mas como é que você sabe o que é importante? Cara, é intuição. A gente está ali no dia a dia, né? Mesmo você não conhecer naquela matéria, tem algumas coisas que te chamam a atenção e você vai destacando desde já. E... e um foco, talvez, ali fosse vencer o curso de PDF. Então, tipo assim, vencer a matéria de contabilidade. Ainda que algum assunto ou outro não ficasse tão claro no primeiro momento, seria mais ou menos essa ideia? Isso. Em algumas matérias específicas era assim, por exemplo, contabilidade. Mas, no geral, eu tentava entender já na primeira vez. Assim, hum. eu, eu tinha dificuldade de avançar se eu não tinha entendido. Aí, às vezes, eu ia para o fórum, eu mandei muita dúvida no seu fórum né, das licitações. Eu vou, eu, então... eu vou chegar lá, eu vou chegar lá. <laughs> então, eu, te... eu tinha essa preocupação já de de entender bem, tanto é que o meu número de páginas por hora, em geral ficava em torno de 10, assim se eu pegar na média de todas as matérias, eu lia umas 10 páginas por hora mas quando eu cheguei em macroeconomia eu não entendia nada, às vezes tinha vez que eu estudava, tipo, 3 páginas em uma hora, que eu não entendia aí eu voltava, eu voltava eu procurava na internet, ou mandava dúvida, eu enchia do... o fórum do Celso tarde também, eu acho Celso que Celso comentou, mandou, <laughs> Celso comentou que você perguntava bastante é... também <laughs> então, eu algumas matérias que eu percebia que eu precisava saber ao final, até às vezes por alerta dos professores, em contabilidade eles falam: ah, vai avançando, depois vai fazer sentido. Então, em contabilidade eu tinha um pouco menos de apego de entender tudo da primeira vez. assim é, Nas outras matérias eu não entendia, eu mandava no fórum. Legal. É, e aí, então, assim, ler o material, já destacando, já na primeira leitura já destacava. Isso. É, num segundo momento, já fazia uma revisão olhando para frente, olhando para a revisão pós-edital, então preparando o material de Isso. revisão lá na frente. Nesse intertício, resolver questões, que querendo não querendo também é uma forma de dar uma revisada e uma aperfeiçoada, mas resolver questões sem foco em número, com foco em qualidade. Foi mais ou menos essa ideia Isso. que eu peguei aqui. E depois disso, no pós-edital, revisava aquele material que você já tinha preparado anteriormente. Né? Mais ou menos essa a, a É, exatamente. Sua sequência. É feito. Tem gente que foca muito no pós-edital de fazer questão, né? Questão, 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 porque na prova você vai fazer questão mesmo, mas eu em geral focava no pós-edital em revisar os meus resumos. Eu sabia que eu já tinha feito muita questão hum. e eu acho que queria assim dar um pico assim de conhecimento para para as decorebas, principalmente assim lembrar. No TCU foi um pouquinho diferente, porque, como mudou de banca, eu fiz muita questão também no pós-edital, porque eu estava acostumada com o CESP, e aí veio o GV, eu precisava treinar. Mas nos outros concursos, eu não fazia tanta questão no pós-edital. Entendi. É, Nasli, outra coisa. É, você comentou do Fora de Dúvidas, né? E Sim. Só para o pessoal entender, a Nasli, é talvez a campeã de perguntas aí em Fora de Dúvidas. Eu não falo isso no aspecto ruim, não. Eu falo no aspecto bom. É, só para o entender, dentro do, do Estratégia, quando você é aluno do Estratégia, é, você tem acesso ao Fora de Dúvidas, em que você manda pergunta para o professor, né? E eu achava curioso, porque... É, eu não era muito de perguntar quando eu era concurseiro. Eu perguntava uma coisinha ou outra, mas, às vezes, é, eu preferia, talvez, tentar achar o material ali e tal. Mas a percepção que eu tenho é ao longo da sua jornada de estudos, porque assim, não eram perguntas, que fique bem claro, pessoal, não, nós não estamos falando de perguntas bobas, nós estamos falando de perguntas muito bem elaboradas. Então, a percepção que eu tinha é que você buscava realmente compreender aquele assunto, né? Então, é, e de certa forma, quando você constrói uma pergunta bem elaborada, você está saindo do estudo passivo para um estudo ativo. Qual que era? A, era algo proposital? É, qual que era o teu objetivo com as perguntas? Quando eu falo, eu, eu quero deixar bem claro, pessoal, a Nasli perguntava muito, mas perguntava muito no aspecto bom, no aspecto de, pô, tô nessa dúvida sobre isso aqui. Eu lembro até na reta final, assim, quase já na preparação da discursiva, você fez algumas perguntas sobre licitações de temas extremamente complexos e diga-se de passagem que o professor tem que parar e dar uma refletida sobre aquilo, tipo, pô, calma aí, mas realmente... E se isso aqui acontecer? Como é que a gente resolve? Qual que era a, essa tua ideia? E aí eu já vou engatar uma segunda pergunta, tá, Nasli? É, eu sei que você usou essencialmente o PDF, mas o que mais que o estratégia que você utilizou do Estratégia que te ajudou nesse processo é, de preparação? Eu acredito até pelo tempo que você estuda, de ser um, um, entre aspas, um pouquinho mais antiga, que talvez você não tenha utilizado as trilhas, né? Porque dá de ver que você já tem uma, uma, uma organização própria. Mas no que mais que a estratégia conseguiu te ajudar aí nessa jornada de preparação? Certo. Então, primeiro voltando para os fóruns de dúvida, é, assim, não era uma coisa proposital, mas eu tentava nunca ficar com dúvida. Então, às vezes tinha dúvida mais simples, mais direta, tipo, ah, nesse artigo aqui a interpretação correta é essa ou essa, uma coisa mais direta. Mas essa reta final de discursiva, eu ficava tentando. Pensar tudo que alguém podia me perguntar. E aí surgiam umas dúvidas mais mirabolantes, assim, tipo, e se acontecer isso, isso, isso? Porque eu pensava, ah, imagina se veio isso numa peça técnica, né? É, aí eu ficava, quando eu tinha uma dúvida, eu começava a pensar sobre o assunto. E às vezes surgiam umas dúvidas que, eu, que não estavam diretamente no material, porque às vezes era uma história que eu inventei, e aí eu não tinha resposta. Aí eu mandava uma dúvida gigante, explicando: se acontecer isso, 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 qual é a resposta? É, então era um processo natural assim de tentar entender a questão ou quando eu vi uma questão muito difícil que eu ou às vezes eu lia comentários em fóruns de questões e aí isso me despertava mais dúvidas que eu acabava mandando no fórum então era mais essa ideia de um estudo ativo de não tentar ah só passar por cima da questão ah beleza decorei o gabarito então vou para a próxima era realmente tentando entender o contexto geral e tal e nessa reta final, tentando imaginar as perguntas que o examinador poderia inventar. É, sobre os materiais de estratégia, é, não está travado, não, né? Não, Você tá bem paradinho, Herbert. Ah, não, tá é eu fico parado aqui mesmo. <laughs> tá bom. É, no material de estratégia, realmente, eu sou mais antiga. Na minha época de início de estudo, nem tinha trilha estratégica. Então, eu comecei a me virar com o meu método. A trilha em si, eu nunca usei. Mas eu usei outros, outros materiais de estratégia. Por exemplo... Passo estratégico eu usei para alguns casos bem específicos, não foi um uso generalizado para todas as matérias, mas em alguns pontos, em algumas matérias é, específicas eu usei, como depois que eu já tinha estudado a primeira vez, eu sentia que eu não estava 100% na matéria, eu ia lá no passo, principalmente naquelas perguntas abertas, tipo, que não é teste, que é um como se fosse uma questão discursiva mesmo. Eu acho que essas perguntas são muito boas para ver se você realmente entendeu o assunto. Que uma coisa é você marcar o X certo quando tem alternativa. Outra coisa é você saber produzir o conteúdo quando alguém te faz uma pergunta aberta. Né? Então, em algumas matérias que eu estava mais insegura, eu fui lá no passo estratégico e eu usava essas, essa lista final de. Eu não sei se chama questões subjetivas, aquelas questões Sim, abertas, subjetivas. sem ter teste. É, isso. É, eu usei também Estratégia CAST, principalmente nessa reta final em que eu estava trabalhando e estudando. Tentava o máximo é, estudar o máximo possível, assim, me, me, me deixava ansiosa saber que antes eu tinha a tarde inteira para estudar e que agora eu não tinha mais, então em qualquer momento eu escutava, assim, indo para o TCDF, voltando para TCDF, é, lavando a louça. E assim, às vezes era bem produtivo, por exemplo, eu ouvi duas vezes os seus áudios todos da nova lei de licitações nessa reta final E eu ouvia de manhã, então eu estava bem disposta, eu absorvia bastante, às vezes eu até via, via depois a lei alguma coisa que eu tinha ficado em dúvida Mas às vezes era uma coisa bem passiva, assim, só para achar que eu estava estudando alguma coisa, tipo, na volta do trabalho eu já estava cansada, mas mesmo assim eu colocava que uma coisa ou outra eu revisava, assim então eu usei o passo estratégico, o Estratégia Cast, é, acho que foi mais isso, e os PDFs. Hum, e os legal. simulados. Ah, eu também usava o... aquelas rodadas. Eu não sei se isso já é antigo também. Rodadas aquelas avançadas. rodadas de. Rodadas avançadas eu usei demais na pandemia. Era um modo de ficar menos monótono no estudo, era tipo um simulado ranqueado, e assim, o ranking me estimulava a ver se eu estava bem ou mal. É... E eu usei muito. E as rodadas avançadas deram um upgrade gigante, assim, no meu estudo, porque, como o nome diz, era avançado, né? Então não era o Beabá e tal, eram questões mais difíceis. É, inclusive, se eu não me engano, de economia, eu lembro que teve uma que a você faz alagoas e depois o CESP repetiu, e eu não teria sabido fazer se eu não tivesse visto na rodada. Então, enfim, as rodadas me ajudaram muito. Legal. É, então, assim, você usava. É quase que o kit completo, né? Porque você gostava bastante do fórum, que é importante, é, gerando esse isso. estudo ativo. Eu, eu quero só fazer um ajuste, é, principalmente para o concurso que está começando, porque existe uma linha muito tênue, eu acho que você vai concordar comigo, entre o teu nível, a tua experiência de concurso, que foi um negócio que deu absurdamente certo, né e os resultados mostram isso, mas eu, existe uma linha tênue entre o cara estar tá nisso e ele entender... Elaborar uma pergunta de fato com um propósito, como no teu caso, entender bem as questões, se preparar adequadamente para a discursiva, mas a pessoa também tem que tomar cuidado, principalmente o que está começando, que não tem experiência, para no comecinho não dar uma viajada. Não sei se você entende o que eu quero dizer. Porque às vezes a pessoa fica sim, no e-si muito fora sim. do que pode acontecer. E eu falo isso para vocês porque as perguntas que vinham da NASLE eram perguntas muito bem contextualizadas, que eram factíveis de aparecer numa prova, inclusive na prova discursiva. Só que existem outros alunos que, às vezes, não têm tanta experiência, que o cara fica no IC e não avança na matéria. Então, eu quero só fazer esse, essa observação para a galerinha, principalmente quem está ouvindo a gente está começando, tomar um pouquinho de cuidado no nível de experiência da Nasli, para não confundir com, às vezes, perguntas que saem demais do contexto. Né? Às vezes, a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado. É, eu e o trabalho que a gente foi da exatamente da... isso assim só para contextualizar no início do meu estudo eu quase não mandava dúvida no fórum eu só ia seguindo na matéria foi só nessa sei lá na terceira quarta revisão que que surgiram essas dúvidas mais complexas no início eu só ia avançando com a matéria também show é, você também utilizou muito e eu eu tenho refletido bastante sobre isso como professor é, desses temas um pouquinho mais densos eu gosto de falar assim, é que pega o concurseiro que está naquele último degrau de preparação. E isso aconteceu muito um pouco por causa da pandemia, né? porque o pessoal ficou mais tempo estudando. É, você já venceu todo o conteúdo programático e agora a gente precisa pensar num, num degrau mais, porque vamos pensar a segunda questão discursiva da prova do TCU, aquela que caiu a prescrição e caiu a anistia. <laughs> Cara, aquela Sim. questão não tinha uma resposta. A gente sabia que não tinha uma. Inclusive, a gente conversou sobre a questão da prescrição. Sim. Não tinha uma resposta única. Eu, come... Eu fiz um comentário sobre a prescrição. O comentário deu 10 páginas, né? Para contextualizar tudo. É... E no final das contas, a FGV saiu, saiu pela tangente, né? Ela não quis <laughs> enfrentar o, o tema e saiu pela tangente na resposta dela mas às vezes é. o concurseiro, quando ele já está no nível muito avançado a gente vai ver isso na receita federal quando o cara já está assim Pô, agora eu tô eu tô pronto já venci todos os PDFs às vezes ele pode aproveitar aquele momento para pegar esse, a rodada avançada pegar um vídeo com um comentário mais detalhado de uma jurisprudência já é assim não ficar patinando às vezes na mesma coisa e dar um começar a acrescentar camadas na sua preparação trazer se for FGV tem que começar a ler boletim informativo né porque eles estão cobrando decisão de dois meses antes da prova, então às vezes começa a ter que ter um pouquinho disso. Até aproveitando que a Nazli falou que ela usou muitos vídeos de jurisprudência, foi uma estratégia que nós também adotamos porque eles estão cobrando jurisprudência tão recente que o trabalho de você atualizar um PDF e organizar isso ia ser muito grande. Às vezes era melhor você ir para um vídeo que é muito mais rápido. Saiu informativo hoje, você já acrescenta ele no vídeo e consegue atender, então você usou o fórum você usou a rodada avançada você usou o passo a passo, é uma ferramenta de revisão específica é, dentro dessa contextualização né? é, usou os vídeos de jurisprudência também aí nessa reta final e até os vídeos da Adriana Figueiredo como momento para relaxar no sábado à noite <laughs> após essa jornada mesmo. Então, é mas eu tenho uma pergunta que eu ouvi o pessoal questionando aqui, eu também estou curioso é, como é que era essa tua relação com o PDF? Você lia no computador, num tablet, ou imprimia? Eu lia no computador. É, no começo eu até pensei em imprimir, mas o volume ia ser gigante e acabei optando por fazer no computador. No começo mesmo, no início, na primeira semana, eu tentei fazer no tablet. Mas aí, às vezes, quando eu queria adicionar uma nota e era meio ruim, porque eu não tinha o teclado do tablet? Então, eu acabei optando pelo, pelo computador. Meu computador tinha um touch que eu considero bom, assim, então eu conseguia grifar sem muita dificuldade, sem ficar comendo letra da palavra. E, e eu adicionava, por exemplo, as notas no resumo do professor no computador. Então, meu material era quase tudo digital, tirando quando eu fazia algum resumo à mão, esquema à mão, aí eu tinha material físico, né? Mas o resto estava tudo online. Entendi. E você usava algum leitor no computador? Eu usava o Adobe normal de leitor de PDF, né? É... Bom, acho que é um leitor, mas é o mais básico uhum. assim. E daí tinha a opção de grifar ou de anotar comentário, e também eu marcava as questões né, com alguns códigos. Na primeira vez que eu, faz... que eu lia o PDF, estudava a matéria e eu fazia as questões. Eu filtrava as questões se no futuro eu fosse voltar para elas. Elas estavam marcadas entre R de revisão, D de difícil ou de dúvida, para eu não voltar para todas as questões e só para as que estavam marcadas. É basicamente isso. Hum, legal. Eu esqueci de falar que você também usou bastante estratégia CAST, né? E eu acho que é. Usei o é estratégia tão, CAST. É tão legal para esses momentos. De, vamos dizer assim, o, o pessoal tem que saber que o estratégia. Você não vai ouvir o áudio e utilizar, contabilizar aquilo com o tempo de estudos, né? Mas Sim. assim, entre o nada e ouvir um áudio enquanto tá lavando a louça, tá levando o cachorro para passear. É alguma coisa bastante. E às vezes útil. não é nem só o áudio em si, às vezes o, o áudio te faz revisar e você fala, putz, eu não eu percebi que eu não lembro tão bem disso. Aí, sei lá, no dia seguinte você vai lá e revisa esse assunto. Então, não é só o áudio em si, é o processo de estar em contato com a matéria que às vezes faz você melhorar o estudo de outras formas. Eu acho nesse ponto, então, Nasli, deixa eu te fazer uma pergunta: que o áudio parece ser mais útil quando você já estudou a matéria, e aí você ouve o áudio pensando, opa, calma aí, esse ponto aqui, ou já vai tentando antecipar o que o professor vai falar, talvez uma ideia assim, né? Isso, eu fazia isso principalmente. Entre a semana do TCU e da CGU, é que eu não tinha estudado nada para a CGU, né? Entre essa. Na verdade, depois do recurso da objetiva do TCU, eu tive aí uns quatro dias de estudo para a CGU e eu decidi tentar estudar alguma coisa da CGU aí eu ouvi seus áudios por exemplo do conhecimento sobre a CGU não sei o nome da matéria conhecimentos gerais da CGU. Das, isso e aí foi difícil assim pescar sem nem ter lido nenhum PDF mas eu tive noção assim eu consegui chutar algumas questões na prova por exemplo mas eu preferia ouvir o áudio depois de já ter estudado a matéria Legal. mas por exemplo só um outro exemplo é no concurso do TCDF tinha uma matéria, lá, uma matéria lá que era conhecimentos do DF. Eu não ia estudar essa matéria porque eu estava com foco no TCU e não tinha nada a ver para mim. Mas eu escutava os áudios do Estratégia Cast enquanto eu tava escovando os dentes todo dia. E aí eu conseguia acertar metade das questões só com os áudios. É, porque era mais genérico, assim, e deu certo. Então eu tentava usar o Estratégia Cast ou quando eu sabia que eu não ia estudar alguma coisa e era melhor do que nada, ou para revisar mesmo. Legal. É, deixa eu só aproveitar e mandar um beijão para Adri, né? A Adriana Figueiredo passou aqui para contemplar a nossa, a nossa transmissão. <laughs> legal, tomara que ela tenha visto que ela era meu relaxamento de sábado à noite. Com certeza ela viu, que legal. Abração, viu, Adri? Saudade de vocês aí. É, Nazli, a gente tá com, com pouco tempo, mas tem mais uma pergunta importante para te fazer, que é a discursiva. É, como é que foi essa preparação da discursiva? E aqui a gente vai ver em dois tempos, né? Porque CGU, você fez uma semana do TCU e era tudo no mesmo dia. E para o TCU, você teve aí um gap de dois meses para pensar só em discursiva. Então, como é que foi essa tua Isso. relação com a discursiva para os dois concursos? Certo. É, bom, eu já tinha adquirido um pouquinho de prática com a discursiva. No concurso do TCRJ e do TCDF, né? Então eu não tava com medo mais da discursiva, que eu já tinha perdido esse medo nesses concursos anteriores. É, Mas, basicamente, para a CGU eu não me preocupei muito, porque eu tinha só uma semana. É, eu me preocupei em decorar o artigo 74 da Constituição, que eu achei que tinha que ter decorado, mas eu não fiquei treinando discursiva para a CGU porque não dava tempo. É, eu foquei em. Tentar pescar algumas coisas mais de conteúdo mesmo. Para o TCU foi completamente diferente, que eu tive aí é, dois meses mais ou menos, e aí eu fazia várias discursivas por semana, e assim eu sempre tentava fazer a discursiva sem ler, é, sem, sem ler meu material, né, tipo com o que eu sabia mesmo. E aí num segundo momento, lendo meu material, eu via minha resposta, quase que como eu mesma construindo um padrão e vendo tudo que eu poderia ter feito diferente e aí eu corrigia minha própria resposta assim, e só depois que eu via o padrão de resposta, ou o exemplo do professor, e foi assim, aí eu demorava muito para corrigir as discursivas, porque eram quase que um momento de estudo, de revisão da matéria, né, de ver tudo que eu poderia ter colocado, que eu não coloquei, e às vezes incrementava o meu material de revisão, então era um processo bem lento. Então teve um, teve um foco né, específico aí para a discursiva, então essencialmente você teve uma experiência prévia, é, o, conteúdo, o próprio conteúdo que você estudou para o Objetivo te ajudou, e depois da CGU foi só discursiva, essencialmente resolvendo muitos temas, não é isso? Então? Isso, isso. É, na, na, nesse, nessa reta final do TCU, eu foquei também em ir revisando a teoria e tal, para. Porque assim, eu penso que ah, quando eu faço questão é uma coisa mais é, amostral, né? Eu... Pego alguns temas e talvez o tema que eu escolhi caia na prova, talvez não. Quando eu reviso o conteúdo, eu estou passando por tudo, então eu tenho uma garantia maior. Então eu tentei nessa reta final conciliar tanto a revisão do conteúdo quanto a discursiva, mas eu fiz muita discursiva mesmo. Legal. Eu contratei, ah, inclusive, o curso de estratégia discursiva com correção e aí tinha mais temas do que acho que qualquer pessoa conseguiria fazer. <laughs> Tinha, assim, sei lá, 100 temas por PDF e é, foi bem bom. Que legal. É, Nasli, eu vou fazer é, duas últimas perguntas. Antes eu quero também mandar um abraço. Tá todo mundo aparecendo aqui, todo mundo até o funk, tá? O Silvio Sandy apareceu aqui também, mandar um abraço pro Silvio. É... Tô vendo aqui também o, o Henrique Napoleão, que também passou no TCU e CGU. Henrique, vou, vou, vou marcar uma entrevista contigo também, viu, Henrique? Vou fazer essa entrevista e compartilhar esse conhecimento. Está lá no curso de formação comigo na CGU, Henrique. Conheci ele pessoalmente ontem. Que legal. Deve ser bem bacana essa experiência de formação da CGU, imagino. E uma na... coisa que eu acho muito bacana, assim, às vezes a gente vê o pessoal no, no sistema de questões e tal, você reconhece a fotinho, depois você vê pessoalmente, sabe? Pô, eu te via fazendo questão. É interessante. Que legal, que bacana. É, Nasli, eu vou fazer últimas duas perguntas e aí a gente vai para a despedida que o nosso tempo está encerrando. É, como é que foi é, a questão de análise de dados? E é, eu vou colocar matemática financeira, que foi uma matéria que no TCU pegou pesado. né? Estatística nem veio, apesar do peso, não veio tão pesado assim. É, como é que foi a tua relação com essas duas matérias que, esse, especialmente análise de dados, foi quase uma novidade? Eu não vou dizer Sim. novidade, novidade, mas o fato de vir ali, de a gente encontrar 18 questões na prova, naquele nível de dificuldade que, que foi, como é que foi a sua relação com essa matéria tão complexa? Bom, a análise de dados foi uma surpresa grande, assim, eu sou formada em engenharia de computação, né, então, obviamente, eu tive uma vantagem competitiva, mas nem de longe, assim, nem de muito longe eu conhecia as coisas que estavam no edital, eu tinha uns tópicos muito avançados, então no no pós-edital para a objetiva, análise de dados acho que foi a matéria que tinha mais cargo horário, assim, na minha semana, né, eu revisei o que eu já tinha estudado, que era a primeira parte do edital basicamente, e o resto... Eu fui sair lá nos PDFs, eu instalei os programas para poder rodar. É a mesma lógica do fórum de dúvidas, mas eu conseguia testar sozinha, porque tinha um programa, tinha uma resposta objetiva, então eu pensava, e se o examinador cobrar assim? Aí eu ia lá, por exemplo, no Python, e rodava aquele comando para ver o que, que aconteceria. É, então eu estudei muito análise de dados, e foi tão frustrante na prova para mim, porque eu cheguei em análise de dados e não sabia fazer, é, eu pulei toda a parte de análise de dados para tentar fazer os mínimos na segunda parte, porque em um, algum momento da prova eu fiquei desesperada, tinha certeza que não ia fazer os mínimos. Eu comecei a caçar ponto: o que, que eu posso fazer para garantir os mínimos? E só depois, nos últimos 40 minutos da prova, que eu voltei para análise de dados. Então, assim, eu não posso ser um exemplo nessa matéria, porque eu estudei muito e a prova estava muito difícil de qualquer forma, estava num nível assim, muito alto. E matemática financeira, por outro lado, o meu estudo foi mais tranquilo, eu já estava estudando desde o início para receita, é, eu dedicava uma carga horária bem pequena, acho que 20 minutos por semana, é, só para revisar e tal. E na prova veio super difícil, né? E acho que eram cinco, quatro questões de matemática financeira, eu comecei a fazer e eu via que eu estava acertando, porque, sei lá, por exemplo, ele fala assim, considere que... 1,2 ao quadrado é 1,44, por exemplo. Só um exemplo básico. E eu chegava nos números que ele mandava usar, então eu sabia que eu estava acertando. Mas depois que eu fiz duas questões, falei não, eu vou pular. Eu deixei as outras três questões em branco, chutei todas, porque eu via que não tinha um custo-benefício péssimo. Eu estava ficando atrasada, eu fiquei com medo de a gente fazer os mínimos e sair nessa lógica aí de garimpar pontos. Então é uma matéria que eu estudei direito, que eu teria condições de fazer se tivesse uma prova de, sei lá, 10 horas. <laughs> Mas eu deixei em branco três das cinco questões por falta de tempo. A sensação que eu tenho é que essa prova do TCU ela foi muito a questão da gestão do tempo, né? Em gerenciar bem foi. o tempo. E eu diria o seguinte: quem deixou análise de dados e matemática financeira para depois, que eu acho que foi mais ou menos o que você fez. Sim. Conseguiu um grande resultado, porque gerenciou melhor o tempo. Aquelas matérias que, digamos assim, todo mundo já ia perder muito ponto, dedicando muito Exatamente. tempo a Exatamente. Você deixa Sim. pra depois responde. É, eu chutei que 10 questões, eu chutei 10 questões, tudo letra E. Eu não fiz, nem li, eu só fui ler depois em casa, porque não deu tempo, mas eu consegui, pelo menos, pensar nos mínimos e distribuir na, na parte 1 e na parte 2 o que, que eu ia deixar em branco, sabe? E acabei. Escolhendo bem o que deixar em branco, tipo matemática financeira, que seria muito custoso. Então, foi realmente uma gestão do tempo e também acho que uma gestão psicológica, porque eu quase fiquei desesperada e. Nossa, eu pensei no meio da prova, nossa, deveria ter focado na CGU, eu não vou passar em nenhum dos dois agora, deu um desespero muito grande, eu cheguei em casa chorando. Para você ver como o pessoal. A, a questão emocional é complexa nesse concurso, né? Porque você tirou a nota mais alta disparado na prova objetiva. E você tava uhum. pensando se ia tirar os mínimos, voltou para casa chorando. Imagina o <laughs> eu vou usar a seguinte expressão. Imagina o coitado que tirou cinco coitado entre aspas, né, que tirou 55, que ficou ali, teve a discursiva corrigida. Limite, né? Cara, não, eu, quando eu uso a expressão coitada, aqui, é eu tô falando o seguinte, cara, a prova foi desesperadora para todo mundo, essa prova do TCU foi. Ela ela testou muito mais do que o conteúdo programático. E, e já fica uma dica para quem vai fazer os quem vai fazer concurso daqui para frente, porque a tendência é essa. É, existe uma lógica de você é, tentar fazer a pessoa responder rápido, porque a gente quer servidores que trabalham rápido. Então, esse raciocínio, essa tomada de decisão, ela faz parte do processo. Então, isso é uma tendência, não vai fugir disso. E já fica especialmente a dica para quem vai fazer Cefaz Minas e Receita Federal, que eu vislumbro como os dois próximos concursos públicos de outro patamar. E Cefaz já é, é FGV, e eu estou apostando que Receita também será FGV, né? Então. É, isso vai fazer parte. É, já fique, já vislumbre isso. Você que vai fazer Receita Federal, gestão do <laughs> tempo e do psicológico, né? Aprenda com a Nasli, que foi quem deu certo. É muito na sua prova. Nasli, eu ficaria aqui duas, três horas conversando, ou muito mais, porque eu tenho certeza que dá para a gente aprender muito contigo, com a tua experiência, é, com a tua sabedoria. Mas nós temos que partir aqui para a reta final. E aí eu queria te, te. Eu falei que iam ser as últimas perguntas, mas na verdade eu vou fazer a pergunta da despedida num combo, tá? Primeiro, tá é, bom. Quais, são os, quais são os próximos passos da Nasli? Será que a Nazli continua no mundo do concurso? Agora deu. E aí, na sequência. Agora deu. <laughs> agora deu. E aí, na sequência, eu já peço para você mandar uma mensagem de despedida para todo mundo que está nos acompanhando. Tá ah, certo. Bom, então só retomando, agora deu pra mim, já, já cheguei no meu limite, eu já abri mão de muita coisa da vida, agora eu tô na vibe de aproveitar as coisas depois da aprovação, então agora já deu pra mim. E de mensagem, queria agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo e desejar boa sorte pra quem tá começando ou pra quem tá no meio da, da trajetória. Às vezes bate um desânimo parece que não vai dar certo, mas fiquem firmes e, assim, acima de tudo, tenha um pensamento ativo e crítico sobre o seu próprio estudo, vê o que está funcionando, o que não está funcionando, meça seu percentual de acerto nas questões e vai focando no que você está errando, que alguma hora a aprovação chega e aí vale muito a pena. Desejo boa sorte para todos. Nasli, brigadão, brigadão mesmo. É, eu aprendi muito aqui e tenho certeza que as suas dicas vão ajudar muitas pessoas. É, certamente você inspira muitas pessoas com isso, com essa tua jornada de sucesso, com essa demonstração de persistência. Quatro anos, vence um concurso depois vence outro. Organização, né? Eu acho que isso é, é muito importante. Eu acho que nesses concursos públicos de altíssimo nível, é, eu sei que às vezes muitas pessoas um, um acompanhamento com coach, alguma coisa pode ajudar e realmente pode fazer diferença, mas as pessoas, mesmo que tenham o coach, eu também acho que a pessoa ela tem que ter a capacidade de se auto-organizar, de olhar e planejar assim a, a sua rota né, de estudos. Eu tinha uma, não uma planilha, assim, porque eu também não sou aquela pessoa mais organizada do mundo, mas eu ficava o tempo todo calculando quantos PDFs eu tenho que vencer, esse PDF tem tantas páginas, Tô lendo tantas páginas por minuto, tenho tanto tantas horas líquidas até é, tal período. E aí eu colocava mais ou menos a rotina para ver. Então, assim, você tem que estar tá olhando para a sua trajetória, porque às vezes o concurseiro, ele, entre aspas, se surpreende com não deu tempo de estudar tudo. Não, calma aí, talvez não vai dar. Mas tem como você saber que não vai dar lá no começo. E aí, quando você sabe que não vai dar, você consegue direcionar qual PDF que eu vou dar mais atenção, qual que não vai dar. Não foi. Tanto o seu caso em termos de, de conteúdo que você se preparou no longo prazo, mas às vezes acontece, né? Às vezes acontece na reta final. Se você não tiver essa, esse planejamento, é, você é refém, né? Do que ia acontecer, né? Então você tem que planejar. Eu acho que isso, esse teu aprendizado aí, é, esses teus ensinamentos é, vão ajudar muitas pessoas aí, tanto num próximo TCU, ainda que possa demorar, como também na Receita Federal e muitos outros. Que esse vídeo. Sirva de ensinamento para muitas pessoas vou mandar um, um beijão um abraço para você dizer que eu realmente sou fã a Aline mandou mensagem aqui né é, a Aline não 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 conseguiu aparecer porque ela foi botar os meninos para dormir mas ela falou que queria te mandar um beijo é, especial e já que eu conheci rapidamente o seu namorado marido não sei o que que é quero mandar um abração para ele também vi que é uma pessoa muito bacana e que a jornada dele também deu muito certo e aí logo logo ele consiga. A sua aprovação. Ó, oh, já vai ficar o convite. Eu já fiz o convite para o Tarso, já vou fazer o convite para você. Essa semana eu vou tentar agendar junto com o pessoal de Estratégia a gente fazer o Jantar dos Aprovados do TCU e CGU. E você já tá convidada aí com certeza para aparecer lá, que eu quero te conhecer aí sim, presencialmente, e te dar os parabéns. Tá certo? Legal, professor, muito obrigada. Um beijo para você e para a também. Quem sabe eu conheço ela no Jantar dos Aprovados também. Que legal. <laughs> leva ela lá. Pode deixar. Pessoal, muito obrigado. Obrigado, que Fiquem com Deus, todo mundo. E que logo, logo vocês alcancem também a sua aprovação e que esse vídeo sirva para inspirar a todos. Um abraço e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau.